Oi, vamos lá. Pronto, foi mal. Eu tinha ido ali no banheiro. Preciso ficar um pouquinho. Não avisei ninguém, mas desculpa aí. Mas enfim, vamos lá. Vamos voltar de novo. Agora a gente vai ter que ir do início, né? Que não tem progresso salvo. Eu queria ir lá pro meio, mas lá no meio tem muita cobra lá. Não dá pra ir lá pro meio. Ficar aqui fazer a estratégia de pegar os besta no meu círculo. Ai, mas isso agora só quando eu tiver grandona. Eu não, nem a cobra, né? Olá, Lucas, que tal? Seja muito bem-vindo à minha live, Lucas. Hoje eu não tô mostrando o rosto, mas eu tô conversando, tá? Quer dizer, eu comecei a conversar agora. Hoje o joguinho é um pouquinho diferente, é o joguinho da minhoca. Esse aqui é diferente daquele que a gente jogava quando era criança. Mas ele é bem top também, esse aqui.
E aí, Lucas, como que foi teu dia? É, hoje eu preferi fazer sua live de jogo. Ai. Ai, eu quero que a minha minhoca fique grande. Pra eu começar a pegar as outras minhoquinhas. Essa minhoca verde tá. Tá começando a encher minha paciência. Ufa! Foi por pouco! Vencemos, família! Vencemos! Ah, não, aqui no meio tem muita cobra. Eu acho que eu vou voltar lá pra cima. Lá eu tenho mais chance de sobreviver. Cara, e a gente ainda não tá nem no meio. Que bom, que bueno, que bueno, que bueno. Cara, essa cobra tá me perseguindo. Qual que é o problema dela? Vai lá pra baixo, vai procurar outras cobras pra você matar. Fica só enchendo a minha paciência. Vai atrás de outra cobra, minha filha. Tem tanta cobra nesse mundo, você fica só atrás de mim. Vai. Olha essa branca ali também. Só cobra querendo treta. Eu vou começar a fazer o círculo. Deixa eu só encontrar meu rabo aqui. Ih, morreu uma cobra. Tá, vamos começar com o círculo. Já achei meu rabo. Quero ver se ela vai ficar rodando junto comigo. Cobrinha mais chata. E o que? Ah! Foi um pouco chato assim, porque. Não, não foi tão chato não. Eu assisti. Eu lavei a louça, eu varri a casa, eu estendi roupa, só não dobrei as roupas que eu tirei do varal, do sol. Ah, o que mais? Eu jantei. Fiz uma live na outra plataforma. Olha o cobrinha ladrona. Vai matar uma cobra pra você poder comer. Não vem roubar as minhas, não. Sua duas caras. Fica roubando a cobra dos outros. Vou roubar as cobras dos outros também. Pronto. Ó. Tá roubando as cobras do cara. Vi, como que vocês estão? Ai, eu tô morrendo da fome. Não vejo a hora do meu namorado chegar logo. Ah, que cobra chata! Fica atrás de mim, parça. Vai procurar o que fazer. Ela quer entrar no círculo? Se ela entrar no círculo, eu vou matar ela.
Eu vou arrochar até que ela não vai mais ter espaço para rodar. Vamos dar espaço para ver se alguma cobra vai entrar. Olha só. Ô, Sofia de uma mãe. Velha mãe, que cobra chata, meu irmão. Vai no orro. Você trabalhou muito, né? Que seu dia foi cansativo. Olha uma mini cobrinha, que fofa. Ah, não, velho! Que cobra fia de uma mãe, velho! Vá tomar banho! Cobra chata! Ela não. Ah, velho, não teve paz enquanto não me matou. Mas não tem problema não, Topinho. Eu vou voltar com o mesmo tamanho. É por isso que eu tô assistindo esse anúncio chato, tá? Porque daí eu vou voltar com o mesmo tamanho. O ruim é que só dá pra fazer isso uma vez, voltar com o mesmo tamanho. Nossa, gente, tá me dando uma dor de cólica. Eu estou aqui que nem leite ninho. Como assim? Explica essa do leite ninho pra mim. Que eu não sei. Cadê? Aqui, já me encontrei. Não disse que amanhã ia recuperar o tamanho. Só o pó. Ai, sinceramente, mesmo reclamando do trabalho, eu acho que seria melhor se eu estivesse trabalhando. Mesmo reclamando do serviço. Ah, não, velho, vai tomar de novo. Eu vou deixar vocês tontos. Só girando a minha cobra. Precisa comer, né, para ficar grande. Sim, Luca, de novo. Ai, agora vai demorar uma vida para conseguir aquilo tudo de novo. Foi tão suado. Eu vou aqui para baixo. Aqui embaixo quase nunca tem muita cobra.
é melhor pra gente sobreviver, a gente consegue ficar mais sozinho. Tem que ter cuidado com essa barra aqui. Ai, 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 que medo! Ai, a cobra veio atrás de mim. Deixa eu ficar sozinha, velho. Senão daí eu não consigo sobreviver se vocês vêm atrás de mim assim. Eu queria hablar hablas español, mas tu hablas español. Eu que não hablo español. Português, que daí você não vai precisar usar o seu espaço. Eu acho que se tu continuar praticando, daqui a pouco tu tá fluente. Passamos 4 anos desenvolvendo esse jogo, então posso garantir que ele está bem acima do nível padrão da indústria. Agora, deixa eu mostrar primeiro os gráficos. Como podem ver, neste jogo, tentamos usar um tipo de arte bastante comovente, com o que queríamos aliviar a pressão diária dos jogadores. E além disso, o jogo foi criado para ser um verdadeiro MMO que será como uma festa para os jogadores hardcore. Estágios criados estrategicamente, lutas desafiadoras contra chefes, uma história cheia de surpresas e muito mais. Nesse jogo, você pode encontrar vários amigos da sua equipe, esquadrão e guilda. Os jogadores interagem uns com os outros para criarem juntos um mundo aberto. Também temos um sistema de casamento, em que você pode encontrar o seu romance destinado durante essa jornada de fantasia. Então por que não joga Gardens of Claudia? Pare de hesitar e baixe-o agora mesmo. Ah, mas tem que praticar, senão como é que você vai conseguir? Bora, homem, bota essa prática aí em prática.
Ai, cara, meu olho tá doendo. Sabe o que é bom também? De começar a assistir série em espanhol. Teve um tempo que eu tava assistindo bastante série em espanhol. Cara, foi muito bom. Porque daí eu comecei a entender bem direitinho e também comecei a falar. Eu falava alguma coisa. É por isso que eu sei o que é esse básico que eu sei hoje. É só. Porque sempre roubam as cobras que eu mato. Essa cobra vermelha aí tá doida pra me matar. Tava tampando o microfone, desculpa. Pronto, e agora? Melhorou? Ai, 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 não, sou doida. Essa música não sai mais da minha cabeça. Agora sim, não tô dizendo que ele tá querendo me matar. Não para de ficar atrás de mim. Vai tomar no rabios. Eu acho que quer ver como eles vão me seguir de novo. Ai, ainda vão sossegar o facho enquanto eu não conseguir. Agonia.
Achei uma cobrinha! Ô, cobra vermelha sem vergonha! Essa cobra não tem vergonha na cara dela, não, velho! E querer roubar a cobra dos outros? Vá matar uma cobra pra você! Você tá com fome, procura o seu próprio jantar. Espertinha, fica esperando pelos outros, né? Ô, Lucas, hoje você não sabe o que me aconteceu. No almoço era frango e tinha batata cozida junto com o frango. Eu não sabia que tinha acabado de desligar o fogo da panela. O que que eu fiz? Botei a comida no prato, né? Tava bem gostoso, bem cheiroso, porque eu tinha provado o caldo do frango. E daí, a batata. Eu pego e tasco a batata na boca. Cara, eu chorei. Escorreu água do meu olho. Tava quente, muito quente. Queimei a boca com batata quente. Por isso que falam que eu apressado comi cru. No meu caso, comi quente. Tá até agora sensível o céu da minha boca. Eu tô morrendo à vontade de ir lá esquentar pra comer de novo. Não sei se ainda tem. Ó, lá vem de novo a cobra safada. Ai, Jesus, ela entrou no meu círculo. Isso! Nossa, o brioco ficou que não passava uma agulha. Então, senhor Lucas, você me enganou, né? Eu achando que você era espanhol. E ali dando o meu máximo pra tentar conversar com você. Mas tudo bem, tudo bem. Tem problema não. Sim, por pouco. Hein? Assume esse B.O. Morreu uma minhoquinha e eu vou lá comer ela porque foi eu que matei. Sai com a cobra sem vergonha, vai matar uma cobra pra você. Gente, elas ficam só querendo roubar minhas cobras. Elas são preguiçosas, não sabem fazer armadilhas e ficam querendo roubar a cobra dos outros. Não gostei. Faça a sua própria armadilha de cobra. Lá vem a cobra branquinha também.
Eu tô sempre atrás do meu rabo. Sangue de Jesus tem poder, vai pra lá. Morreu sozinha, tadinha. Olha a outra engraçadinha aí. E agora, me escuta, né? Eu tampei de novo o microfone. Nossa. E aquela hora ali que a cobra quase me encosta em mim? Nossa! Eu chego e fiz. Ai, gente, acho que eu vou ter que encerrar a live daqui a pouco. Meu olho tá doendo muito. Vou ter que encerrar a live daqui a pouco. Meu olho tá doendo muito. Esse cara aí dessa cobra aí deve estar me xingando. Deve estar falando, seu filho da. Deu certeza, porque eu tampei, eu travei ele aqui dentro. E agora, Curibim? O cara deve estar mó putaço, velho.
Vamos ver se a gente consegue matar ele. Eu vou ir arrochar ele cada vez mais. Jesus, socorro, gente, socorro. Consegui. Você viu a minha armadilha de cobra, como ela é eficaz? Sua feia. Você tá achando que você vai me pegar? Ah, você não vai me pegar não, minha filha. É você quem vai. É eu quem vou pegar você. Você vai ver. Você tá achando que eu sou boba? Ah, pois eu não sou, não. Quer dizer, vamos ver agora. Se ela não me matar. Ih, muito louco. Ele é muito louco. E ela tá vindo atrás de mim. Ela vindo atrás de mim. Ó, vocês viram que eu tava aqui bem quietinha, sozinha. E essa cobra coral ali tá vindo atrás de mim. Eu vou deixar ela entrar dentro do meu buraco. Vamos lá ver se ela entra. E agora, cadê meu rabo? Gente, cadê? Achei. Segue o rabo, segue o rabo, segue o rabo. Bem-vindo, bem-vindo. Vamos roubar a cobrinha de alguém. Se ela morrer agora, se bater em alguém e eu morrer, eu encerro a live. Nossa, que cobrona! Que cobrona você tem? É porque meu olho tá doendo. Ah, filha de uma. É, gente, morreu. Enfim, eu vou encerrar a live. Meu olho tá doendo. Eu acho que eu vou ter que ficar um pouquinho sem mexer no celular. Deve estar sensível por causa da luz do celular, por causa do brilho.
Senão daqui a pouco vai me dar dor de cabeça. Muito obrigada a todo mundo que teve presente, a todo mundo que conversou. Obrigada, Lucas. Tchau, beijo e até amanhã, seus lindos. Até. Você gostou da minha cobra? Enfim.